Os catadores de lixo de Jakku encontraram um antigo droide imperial. E a resistência quer capturá-lo. O que o droide contém, eu não posso dizer. Mas eu sacrificaria essa brigada inteira para recuperá-lo. Vamos tomar o controle dos destroços e impedir que a resistência fuja com o droide. Capturem a plataforma de pouso e a câmara de controle do reator. Então, fechamos o ciclo. Chegamos à plataforma de pouso. Mantenham-se em posições! Espaço para a granada! O controle do reator está vulnerável. Avançando! Escapatória. Perímetro externo seguro. Avancem. Precisamos ir mais fundo nos destroços. A resistência está tentando fugir com o droide. Há mais deles do que esperávamos. Encontrem-os no armazém de suprimentos. Tomem a área e espalhem os inimigos. Depois, vamos massacrá-los. Isso acaba agora.
pode fugir. Você testa a minha paciência. Esperança cegou você. A frota iniciou um bloqueio. Nós vamos conter. Acho que não. Acabe com eles. Você não pode resistir. Você não pode se esconder. Esforço valente. Não há escapatória. Agradeço pela minha misericórdia. Ele está lutando com uma granada. Não há calma, sabe? Sua vida se esfola. Essa guerra é sua, não minha. Em algum lugar. Seus esforços são inúteis. A ameaça não é significativa. Você já está ficando cansado. Devemos continuar? Deve ter atingido o nervo. Inútil. Você não pode resistir. A força está comigo!
ajudar. Esses são os frutos da traição. Vocês estão em uma desvantagem enorme. Você não pode me ferir. Acabem com todos eles. Não há escapatória. O Imperador observa esta manobra. Ele testa minha paciência. Você não pode. Para de se esconder! Agradeça pela minha misericórdia. Acho que não. O inimigo está espalhado. Reagrupem-se e avancem juntos. Estamos perto do fim. Capturem as saídas leste e oeste. A resistência vai dar de cara com as nossas barricadas e nós vamos capturar o droide. A mim. Inútil.
não pode resistir. Escapatória. Não desperdicem recursos. Sua vida dispara. Suas armas trazem você. A resistência está escapando. O Império perdeu em Jakku. E nós também.